E fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago um vídeo um pouco diferente pra vocês. Já começa por estar diferente, só por eu estar mostrando meu rosto, né, velho? Porque eu quero testar esse novo estilo com face cam, quero ver se fica legal. Porque assim que sair o PES 2020, eu pretendo sim trazer gameplays desse estilo. Então, mano, me fala aí se vocês curtiram esse novo estilo de vídeo. Então, pessoal, o vídeo de hoje eu trago uma coisa um pouco diferente do que vocês estão acostumados. Porque, como vocês sabem, logo nas próximas versões de Pro Evolution Soccer estará assim sendo embutido o novo motor gráfico Unreal Engine. Que, como vocês sabem, agora... Não sei se todo mundo sabe, mas agora eles atualizaram pro 5, pra versão 5. Porém, eu trago pra vocês algumas produções que foram feitas por alguns fãs e também por algumas empresas profissionais. Hoje nós analisaremos os estágios que foram produzidos com a utilização desse motor gráfico e também faces. Vamos ver a textura do rosto, expressões faciais no geral. Então fica ligado até o final do vídeo pra vocês já meio que fazerem uma ideia de como pode ser o PES futuramente, em questão gráfica principalmente. Questão de jogabilidade só veremos mesmo quando o jogo sair e todos nós botarmos a mão no jogo e vermos sim como é e como que ele foi produzido, beleza? Então fica até o final do vídeo que eu tenho certeza que você vai curtir pra caramba. Só lembrando, já deixa o seu like aqui abaixo, que o seu like está sempre me ajudando muito na divulgação do vídeo. Também, se você é novo, eu vou trazer todas as informações de FIFA 20, PES 2020 também, até o seu lançamento. Então se inscreve aqui no canal para não perder nada. Também não esqueça de ativar o sininho também e bora lá! Bom, pessoal, vocês já estão vendo aí na tela o vídeo. Vou analisar 3 vídeos aqui no total. 2 que foram produções de estádios, onde foi feito o Old Trafford e também o Celtic Park, o estádio do Celtic e estádio também do Manchester United. Então nós podemos analisar os detalhes que foram produzidos no estádio, as arquibancadas, a textura do gramado, no geral, para ver qual é o poder dessa engine no geral, ok, pessoal? E também logo no final do vídeo eu vou tentar analisar também a produção que foram feitas por algumas empresas profissionais de rosto dos jogadores, né? Nós poderemos ver, como eu falei no começo do vídeo, a textura da face. Também poderemos ver um pouquinho sobre as expressões faciais, que isso é bem interessante, que é uma coisa que o PES está bem carente com a Fox Engine, que não entrega tudo como devia, principalmente questão de expressão facial, beleza? Então vamos lá, vamos dar play no primeiro vídeo, pessoal, onde é a produção de alguns estádios. Vocês estão vendo aí PES 2020. Dá pra ver que é aquela produção profissional, né, cara? Ó, Unreal Engine 4. Vocês estão vendo ali a Adidas. Mano, olha essa iluminação e também o Celtic Park. Os dois estádios juntos estão sendo mostrados. Isso daí eu não sei, acho que é um estádio escocês. É o estádio do Manchester United. Sensacional, velho. Eles dão aquela atenção pra mudança climática também. Olha a iluminação do estádio, como é feita de uma forma bem bacana. Aí as entradas do túnel do Celtic Park, bem legal, bem interessante. Lembrando, pessoal, que isso não foi produzido pela Konami, mas sim por pessoas amadoras. Então, se pessoas amadoras conseguiram produzir essa coisa sensacional, imagina só como é que vai ser nas mãos dos profissionais que trabalham lá internamente. Olha novamente a mudança climática. Eu acho que com essa engine vai ser bem mais fácil de implementar a mudança climática. Aí o estádio do Manchester United, aí a noite também, dando grande destaque para a iluminação no estádio, que é bem bacana. A entrada das duas equipes. Pô, pessoal, eu quero deixar claro que é assim que, mano, entrar essa engine vai mudar completamente o jogo, cara. Vai ser uma mudança completa. Coisa semelhante como foi do PES 2013 para o PES 2014. Eu não tô falando que vai ser ruim igual, porque foi péssimo, né, cara. Eu acho que vai ser bom, acho que vai agregar muito ao jogo essa engine. E olha lá, mano, olha essa produção que ele foi feito, tipo, em primeira pessoa, tá ligado? Andando pelas arquibancadas, dando um grande detalhe. Bom, pode ter gente que fale que o PES 2018 agora, PES 2019 atualmente é melhor, mas lembrando, isso não foi feito pela Konami. Nas mãos dos japas isso vai ficar ainda melhor, pessoal. Bom, aí vocês estão vendo internamente um estádio, restaurante, coisa que provavelmente não vai ter, né, no PES 2021, 2022, assim que essa engine entrar. Olha, eles estão andando pelas independências dos estádios, pela parte interior dele, então isso bem bacana. Olha, ó, logo pela aquela parte da arquibancada, bem bacana. Olha o telão também, mostrando algumas cenas do futebol antigo, pessoal. E beleza, o primeiro vídeo foi esse, bem curtinho, apenas... Não, tá acabando, ainda não acabou. Mas 2 minutinhos apenas pra nós darmos uma pequena analisada. Olha aí também as entradas dos túneis, muito foda mesmo. Bom, pessoal, acabou o primeiro vídeo, então vamos fazer uma breve análise. Vocês puderam ver que ele mostrou principalmente as cenas dos estádios. Deu um grande destaque na produção dos estádios para o PES. Bom, quero lembrar que no PES 2020 não vai chegar essa engine ainda, ok? Prosseguirá a Fox Engine. A Konami só
A Konami se pronunciou oficialmente, falou sim que só vai ser possível obter essa nova engine só na próxima geração de consoles. E realmente eu acho que não sairá antes de 2021. Então talvez no PES 2022 essa engine chegue. Porém, já é importante nós já termos uma primeira análise de tudo que ela oferece para nós atualmente. Lembrando que na próxima geração de consoles, na Unreal Engine 5, que já inclusive já está sendo lançada, mano, vai ficar ainda melhor. Isso é o que temos atualmente. Caso a Unreal Engine chegasse no PES 2020, seria assim. É claro que seria melhor, porque a Konami ia caprichar um pouco mais, mas seria basicamente dessa forma. Bom, vamos dar aqui uma olhada agora em outra produção que foi feita do estádio, só que dessa vez mostra o Celtic Park e também o estádio do Manchester United com um pouco de mais foco. Nós vai repetir cenas que mostraram nesse último, mas vai mostrar algumas coisas a mais. O vídeo tem 3 minutos e 34, então vamos dar aquela olhada, beleza? Vamos lá. Beleza que todos os vídeos originais vão estar aqui na descrição também, pessoal, só lembrando, para caso você realmente queira dar uma olhada melhor, fazer a sua análise sem eu estar atrapalhando, ok? Beleza, aí ó, Unreal Technology e... bora. Beleza, eu botei outra música de fundo, porque essa música que ele tá utilizando acaba dando direitos autorais. Olha, Celtic Park Experience, bora lá. Vou mostrar aí o Celtic Park agora, aí dando aquela breve... Deixa eu ver quanto é que esse vídeo foi postado, dia 13 de fevereiro, não faz muito tempo não, faz um pouco mais de um mês. Mas aí o Celtic Park ficou bem bacana mesmo, é claro que no PES 2019 ele ainda está um pouco melhor em questão gráfica, porque isso aí foi feito por um fã aqui, pessoal, já falei isso dezenas de vezes, mas tem que deixar bem claro antes que alguém comente aqui embaixo. Beleza, algumas cenas aéreas, né, do Celtic Park, bem bacana, é que aí o estádio tá vazio, né, não tá lotado de torcida pra nós vermos como é que tá, a tensão produzida em cima dos torcedores pra ver se realmente graficamente é legal, é melhor do que temos atualmente. Bom, aí novamente aquelas entradas, só que agora um pouco diferente, né, pessoal? A entrada pro estádio, já com o estádio lotado. Olha aí, ó. A chuva também, a chuva não... Vou te falar a verdade que eu não curti muito não, mas porém, isso aí já deixou claro um pouco do clima dinâmico. Porque vocês viram que às vezes começa a garoa, às vezes para, então isso é bem legal também. Bom, aí vocês estão vendo os torcedores, bem bacana, meio quadrados, né, pessoal? Mas é claro que isso iria ser aperfeiçoado. Olha, muito bacana, cada torcedor com uma animação diferente também. Lembrando que isso também é cutscene, pessoal, isso daí não é no game, então... Daí foram cenas produzidas com o poder da engine. E agora vamos para o estádio do Manchester United. Vocês estão vendo aí, ó, Celtic Park, beleza? E agora Manchester United VR Experience, ou seja, no óculos VR. Eu acho que será em primeira pessoa também. Bom, aí são cenas também que mostraram no último vídeo, porém aí vai dar um pouco de mais foco, que lá meio que foi um misto com o site do estádio do Celtic, o estádio escocês também e também um estádio do Manchester. Aqui é um foco maior para o estádio do Celtic e também para o estádio do Manchester. Aí beleza, Old Trafford, pra falar a verdade eu não sei como é que é o Old Trafford sem estar lotado, porque eu nunca vi, eu nunca nem sequer pesquisei uma imagem sem a torcida, mas eu não sei se é assim, eu acho que é, né? Beleza, olha a iluminação do sol, ficou muito bacana, velho, ficou muito legal a iluminação. Porque teve um grande avanço, né, com a Enlighten do PES 2018 para o PES 2019, mas aí nessa cena tá uma coisa de louco, mano. Beleza, mais algumas cenas, aí vocês estão vendo que... Eu esqueci o nome disso, velho, mas beleza. Bora lá, agora novamente os jogadores entrando em campo. As arquibancadas lotadas já. Vocês podem perceber que ali na... O estilo do corpo dos jogadores do uniforme fica um pouco semelhante do FIFA, né? Tipo, daqueles FIFA mais antigos, tipo FIFA 13, FIFA 14. Fica mais ou menos parecido com isso. Eu tenho certeza que assim que entrar essa engine vai mudar completamente a proposta do PES, cara. Eu acho que vai ficar um pouco mais parecido com o FIFA, talvez. Olha aí, os sinalizadores, os bandeirões. Mano, os bandeirões do PES são algo que eu não consigo entender, velho. Porque eles colocam muitos. E se vocês pararem pra perceber, mano, na arquibancada parece que não tem ninguém balançando os bandeirões, velho. Isso é uma coisa bem escrota, e são muitos bandeirões, isso nenhum estádio da vida real tem aquela quantidade de bandeirões que tem no Pro Evolution Soccer. Beleza, aí logo no pontapé de saída também vai acabar o vídeo. Bom, não tem muito o que eu falar, porque basicamente foi quase a mesma coisa do último vídeo que a gente viu, do vídeo que a gente viu antes, porque realmente são algumas atenções mais pro estádio em si, mostra mais as cenas do estádio, das capturas que foram feitas do estádio, sem torcida, aquelas vistas aéreas, eu curti pra caramba, achei que ficou um detalhe bem bacana. E realmente, é claro que o PES 2019 tem, mano, em questão de estádio atualmente é melhor. Porém, eu acho sinceramente que a Unreal Engine é melhor que a Fox Engine. Então, se eles conseguem fazer aquilo tudo com a Fox Engine, imagine só como vai ser com a Unreal. Acho que vai ser uma coisa bem superior do que temos atualmente. Bem bacana.
Agora, bora lá, vamos dar uma olhada em questão de face agora. Já vimos os dois vídeos de estádio, agora vamos ver a face dos jogadores, como é que fica, se fica foda, se fica diferente ou não. Beleza, vamos dar play aqui. Vamos ver como é que tá. Olha aí, galera, vocês estão vendo primeiro esse cara aí. Dá pra ver que o som real é capturado do jogo. Não, não é capturado do jogo, é meio que ele fez as expressões faciais. Eles jogaram meio cru. E, meu, acho que eles divulgaram esse vídeo pras pessoas darem uma olhada. Mas, mano, muito sensacional. Eu dou uma breve atenção para a questão da expressão facial, que é bem, mas muito superior do que temos atualmente no PES 2019. Porque, mano, o PES 2019, na minha opinião, é bem tosco, pra falar a verdade. Em questão de expressão facial, eu não acho bem legal, não. Eu acho que o FIFA é superior nesse sentido. Aí vocês estão vendo que ele faz alguns gestos com a boca, isso é muito bacana, mano. É a questão de ele ficando com raiva feliz. É claro que isso não foi usado no jogo, pessoal. Isso foi só pra testar, acho, pra fazer esse vídeo, pra realmente mostrar a capacidade da Unreal Engine 4. Isso daí é a 4, pessoal. A 5 vai vir superior. É claro que qualquer pessoa pode fazer esse tipo de produção, porque eu acho que é só vocês irem lá, fazer o cadastro no site e brincar um pouquinho, né, cara? Por isso mesmo que eu acho que a qualidade gráfica não é aquela coisa de louco, porque realmente são feitas por pessoas amadoras. Olha, vocês podem perceber que ele tá utilizando realmente todas as expressões faciais. Então eu acho que, mano, vai vir com muito impacto a expressão facial no PES 2021. Eu não sei, não vou falar PES tal, porque eu realmente não sei quando é que vai vir. E agora aí mostra uma mulher. A expressão facial também sensacional, questão gráfica. Olha a expressão facial, cara, todos os detalhes do rosto. Mano, acho isso muito, um detalhe muito bacana, apesar de quem joga lá na gameplay na hora não consegue perceber isso com tanta clareza, mas depois se vocês colocarem no replay ou até os próprios replays após o lance, realmente vocês, mano, vão ficar admirado com tantos detalhes. Aí, ó, bem bacana. Não sei se você tá com som, porque eu não tô ouvindo, mas caso realmente esteja com som lá falando, caso realmente esteja uma música, eu vou colocar uma música de fundo. Mas, mano, analisando aqui, mano, bem bacana mesmo. É claro que na hora do jogo lá ia ser bem melhor. Aí você pode perceber que tem o exemplo do cara ali novamente e um monstro. Eu acho que eu vou pular um pouco mais, porque isso é uma coisa bem igual que nós temos antes. Beleza, pulei, agora vamos ver o que aparece. Olha, agora parece um velho, né, mano? E olha essa textura de rosto, mano. Olha que bacana essa textura, velho. Olha o nariz também, muito bem feito. Cara, dá pra ver que não é real, mas, velho, muito, muito detalhado. Os dentes dele também, o lábio. Mano, cara, sensacional, velho. Olha aí, ó, de um pouco mais de longe. Cara, sensacional, parece que Harry Potter, né? Mano, mas olha o detalhe do cabelo, expressão facial. Cara, muito bacana mesmo, achei sensacional. Beleza, além do mais é isso, acho que vai dar mais alguns zooms assim. Eu acho que o vídeo já tá ficando bem longo, pessoal. Mas bora ver o que aparece mais. Aí vai dar mais alguns zooms na face dele. Deve até um caroço no nariz dele, isso é muito foda, velho. Olha aí também essa cena, isso daí é uma cena congelada. Porém, dá pra ver que a roupa dela tá voando com vento, seria bem legal ser implementado no PES, porque a questão de uniforme, olha o detalhe dos olhos, cara. A questão de uniforme do PES é ridícula, né, pessoal? A movimentação dos uniformes e tal, então acredito que com essa Unreal Engine 5 vai ser bem aperfeiçoados também. O movimento do cabelo também é uma coisa que precisa de aperfeiçoamento, que eu acho muito escroto também. Olha a textura de face, cara, bem superior do que temos atualmente, temos que concordar, é muito superior, velho. A barba também, ó, bem bacana. Algo bem foda mesmo também a barba dele. Olha aí, vocês podem perceber que são cenas congeladas, né? Nós já demos um pouco de olhada. Olha, novamente a mesma cena. É, e tá acabando, acho que foi basicamente isso. É, bom, pessoal, vou acabando o vídeo por aqui. Eu acho que deu pra nós tirarmos uma primeira análise do que é esse motor gráfico. Se é bom ou não é, eu quero vocês deixarem a opinião de vocês aqui nos comentários. Eu realmente curti. Lembrando que as primeiras cenas que eu mostrei pra vocês do estádio, do Celtic, do Manchester, foram produzidas por pessoas amadoras. Então eles não possuem todas as capacidades dos profissionais que trabalham lá na Konami. Não só como na Konami, também como em outras empresas. Mas essas cenas que eu mostrei agora, eu não sei qual empresa em si foi que produziu, porém foram feitas por uma empresa profissional.
profissional de captura de jogo. Então, caso realmente essa engine chegasse agora no Pro Evolution Soccer, devemos sim esperar coisas semelhantes a essa, principalmente em questão de textura de face, expressão facial, movimentação dos uniformes, que é o que eu realmente acho que mais precisa de melhoras na questão gráfica. Bom, estádios, a textura do cabelo é bem feita, a face do jogador é bem feita, o uniforme até é bem feito, porém eu acredito sim que precisa de uma melhora maior na questão da textura, a expressão facial, que na minha opinião não é legal do PES, é meio estranha, e também a movimentação do cabelo e movimentação dos uniformes. Eu acho que a Unreal Engine 5 ou 4 iria acrescentar muito no PES nesse sentido principalmente. Deixa aqui nos comentários a sua opinião, eu curti pra caramba gravar esse vídeo pra vocês, eu não tinha visto esse vídeo, foi um dos vídeos que alguns fãs tinham me mandado pra eu fazer, quem sabe, um react. Eu achei bem legal, curti pra caramba. Deixa o seu like aqui no vídeo, se tudo der certo amanhã sai mais um vídeo no canal. Eu estou com essa proposta de tentar postar vídeos todos os dias, nem sempre dá, mas eu faço o possível, beleza? Se inscreve no canal também pra não perder as próximas informações de FIFA 20, PES 2020 também. Bom, pessoal, vou ficando por aqui, até amanhã, quem sabe, né? E falou!